passando elas te acham. Para o peitinho primeiro. Vai mostrar o peitinho pra mim. Empina esse rabetão. Ela já tá louca. Faz já quer sentar em mim. Eu nunca vou sentar. Vou tirar só outra. Ahora la veo buena. Si bebo ron, la blanquita y la morena. Si bebo ron, la gordita care tierna. Si bebo ron, la flaquita care Barbie. Bailando en el balcón.